Ó pessoal, aqui é 17 mesmo, como eu tinha falado. Então, para ser mais rápido, eu vou segurar aqui, ó. Como é para tirar ela fora, né? Para apertar não pode ser com chave de impacto nem pneumática. Viu, a chavezinha vai bem. Só que tem parafuso que ela é muito apertada, ela não vai tirar mesmo. Mas pela agilidade que ela te dá no serviço, meu Deus, não tem mais como ficar sem essa chavezinha de impacto elétrica aí. Ó pessoal, aqui ó. Aqui ó. É Torx, ó. 30 ali ó. Tá? E aqui é uma 17. Ó. Segura, tira pau que deu. Na verdade, esse carro também teria que trocar até esse kit de coife batente do amortecedor aqui, ó. Mas agora o cliente disse que ia tirar só essas batidas aí, essas bieletas aqui bate demais. Pessoal, vou desmontar aqui para mostrar para vocês a bieleta como é que é aqui por dentro. É o mesmo processo de um pivô, do terminal da direção. Ó, tem esse anel aqui, ó. Vou tirar esse anel fora. Essa aí é a coifa aqui, ó. Olha ali o que tem de terra ali dentro. Ó. É onde bate. Aqui é onde bate. E tem aquele plástico lá dentro, lá é um plástico tem lá. E aqui é uma esfera. Lá é o plástico, ó. E aqui é uma esfera, então ele trabalha, né? Assim. E bate aqui também para cima e para baixo, ó. Vai puxar aqui, tu vai sentir a folga. E isso aqui bate assim que parece que tá caindo fora a suspensão, galera. Uma simples bieleta. Já chegou as buchinhas do estabilizador, tem que ver se é essa aqui mesmo. Mas eu acho que é. Original Ford, veio, o pessoal tinha lá no litoral, original Ford. Chegou um pivôzinho também na cata. Vamos colocar lá. Ah, pessoal, outra coisa aqui que eu vou dar uma dica, particularmente eu, tá? Eu gosto de fazer. Eu não gosto de colocar esse pivô aqui, ó, com o tapa-pó no lugar. Ah, mas por que, Silvio, que eu não gosto? Porque às vezes não colocar lá, rasga a coifa, rasga o tapa-pó. O que eu faço então? Eu pego e tiro o tapa-pó fora. Galera, os detalhes é que vai fazer a tua diferença no serviço para os teus clientes. A maneira que tu trabalha, se tu trabalhar certo, te preocupar com esses mínimos detalhes aqui, ó, os clientes vão ter segurança de largar o carro na tua mão, tá? E a tua mão de obra vai ser valorizada. Às vezes nem tanto, né? Mas depois do cliente te conhecer, ele vai dar preferência para ti. Ó, então eu desmonto, ó. E monto lá sem essa peça. Agora eu vou mostrar lá o porquê, tá? Alguns vão concordar, outros não vão concordar. Pessoal, agora não vou usar isso aqui, tá? Vou usar o que? Um cachimbo 41. Por quê? Tem que passar aqui, essa parte mais grossa, tem que passar no cachimbo. E isso aqui também vai ter que entrar para lá. E ele entra aqui no 3/4, ó. Tá? Então, ó. Vai dar certinho. Vai fora também. Esse aqui, ó, eu vou calçar por aqui, tá? E enfiar o pivô por aqui, né? Por trás da balança. Embaixo da balança para cima. Então, tu imagina agora essa peça aqui com a coifa, tá? Tu vai ter que colocar uma ferramenta assim para colocar lá. No momento que entrar aqui, ó, se ficar um pouquinho só desalinhado, ó, já corta a coifa do pivô. E essa manha serve também para o Fusca. Fusca eu monto assim também.
Se bem que tá difícil hoje em dia a gente mexer no Fusca, mas se eu mexi num azulzinho aí, o apelido de Smurf, um cliente meu muito antigo já. Agora vou ter que ir lá pegar outro cachimbo para calçar aqui, ó, nessa beirada aqui, ó. Eu vou lá procurar o cachimbo que eu esqueci de pegar. Vamos lá de novo. Cachimbo 36, deu certinho ali, ó, para calçar só aqui, ó. Cachimbo 36 para empurrar e o 41 para receber o pivô lá embaixo. Vamos lá então. Sim. Sim. Cuidado, viu, para ficar bem alinhado, para te também não entortar o pivô aqui, ó. Senão tu pode entortar, ó. Parte de baixo da balança. Ó. Procura colocar alinhadinho lá. Se pesar muito, tu não toca, porque calçou lá, vai achatar, vai amassar o pivô lá embaixo. Dá uma olhadinha aqui, tá alinhado o pivô. Sofre um pouco de pressão na hora de entrar nisso. Ó, deu uma calçada, calçou no cachimbo. Alinha o cachimbo melhor aqui embaixo e vai de novo. Sentir que trancou, depois de botar ali, ó, não força que dá brete. Um pouquinho mais lá de lá. Pessoal, ali, ó, ficou certinho, ó, o alinhamento do pivô com a balança, ó. Tá, ó, correto, não ficou afastado. Ali dá uma marcadinha com o cachimbo, mas não tem problema nenhum. Importante é tu não calçar aqui tu não pode calçar para botar o pivô, ó. Nem aqui assim, ó. É bom só nessa beira aqui de fora, tá? Agora vamos terminar de montar lá na banca. Colocar o anel aqui, né, que é a trava que vem, um pivôzinho originalzinho na capa. Ó, pessoal, agora é só colocar aqui o tapa-pó, encaixar ele lá embaixo no rasgo. Eu tenho esse espetinho aqui de inox, que é bem forte, bem duro. Se tu tiver uma chavezinha de feno também bem fininha, pode ser. Ó, tu vai encaixar lá no rasgo, segura a ponta para não vir subindo e vem fazendo a volta. Ó. Não danificou a borracha, ó, tapa-pó, não correu o risco de rasgar lá, ficou bem encaixado ali de novo, ó, o anel. Ali. Certinho, tá? Agora é só cuidar na hora de montar lá para não rasgar. E tá na mão. Chegou a bilhetinha. Não é uma marca original,
Não vou falar que época eu não estou aqui para denegrir a imagem de ninguém, só estou para passar o meu conhecimento. E no orçamento dos carros, não é o mecânico que manda muitas vezes, entendeu? Aquelas peças ali foram tudo original, só que não vai ser uma marca original. Não vou mentir para vocês porque eu não estou aqui para ser quem eu não sou. Mas é uma marca boazinha, tá? Vai ser substituída, ó. E essa aqui, ó, não tem aqui a chave 17, ó. É uma Allen, ó. Uma Allen 5. Feito, galera. Depois na sequência eu vou mostrando mais pra vocês. Bom, pessoal, vamos montar a balança agora. Eu vou dar uma limpadinha aqui no buraco do montante, com essa ferramentinha de limpar a borda de bateria. Para entrar mais fácil aqui o pivô. E no pivô vou colocar uma graxinha, aquela cobreada. Aquela graxa não vai deixar encravado depois de novo. Ó, galera, essa graxa é aquela graxa cobreada, ó. Não deixa pegar a umidade também, ó. E não deixa encravar a peça. Depois eu faço um vídeo demonstrando melhor ela. Pior que eu acho que eu fiz errado. Eu deveria primeiro ter colocado essa balança no lugar. Eu vou ter que perder a graxinha que eu coloquei. Vou ter que botar um pano aqui para não ter perigo de rasgar ali, ó, a borracha batendo aqui. A balança é bem chatinha de colocar um lugar, não vai nessa. Se ela não tiver alinhadinha certinho, não vai. Pessoal, às vezes esse barulho que fica no fundo da gravação é o barulho da máquina de retífico de disco ali trabalhando em tambor, tá? Eu não posso parar para gravar. Às vezes vai ficar um ruidinho no fundo aí da gravação, tá? Peguei a marretinha de borracha. Tá bem alinhado lá, ó. Eu acho que eu não gosto de encaixar aqui o pivô primeiro. Tem que primeiro encaixar lá, para te poder trabalhar com a balança. Os parafusos eu escovei eles ali, tava bem detonado. Vou passar uma graxinha neles também aqui. Mas só que daí não vai ser essa graxa cobreada, vai ser uma graxa normal mesmo. Passei no pivô ali porque vai bem pouquinho. Não se preocupe que ali a graxa que eu vou passar não pega na borracha aí, para não estragar a bucha da balança. É como eu falei aqui, litoral é terrível. Sempre cuidando aqui, para não rasgar o pivô, né? O pivô não, tá para fora. Tão barbado colocar a balança assim.
tem que cuidar para não desengatar da caixa, tem que cuidar para ficar alinhado, cuidar para não rasgar o tapa-pó ali que tá na lata. Certinho. É meio complicadinho também tu gravar assim aqui, ensinando a fazer esse serviço, porque é meio chato de fazer. Vamos ver aqui. Saiu um pouco da graxa, tem que botar um pouquinho mais lá. Vou pegar um pouco. Aqui no buraco do montante. Também eu optei em colocar a graxa só ali. Como é que essa graxa é cara? E a outra porque o pivô é onde mais se mexe, né? O mecânico, para não ajudar o colega na próxima vez, se não passar tanto trabalho como eu passei. Ó, deu de barbada agora. Parafuso de pivô. Lembrando que essa bucha aqui tem que ser apertada no chão, né? A da frente tem que ser apertada no chão. A de trás não precisa. Então apertar a bucha da frente no chão, quando tu baixar o carro, depois com o tempo ela vai estourar. Estoura rápido aí. Vou encostar aqui agora. Ó, aperto do embaixo aqui no chão depois. Ó, bem apertado. Certinho. Depois só apertar no chão essa bucha aqui, deu. Pessoal, eu ia trocar as buchas da estabilizadora lá, né, da barra, mas não vale a pena, pessoal. Olha aqui, ó, chega a voltar sozinho a barra para baixo, ó, tô puxando, ó, tá bem firme, não tá com aquela folga toda não. Por isso que é bom tu examinar, ó. Tu faz aquela primeira revisão no carro, depois tu desmonta, tu vai ver melhor. Eu até mandei vir as buchas, mas eu vou devolver daí pro litoral, pois não vai ser preciso. E aqui eu esqueci de aproveitar e botar a bieleta por baixo já. Estava sem a balança, era mais fácil. Esqueci no fim. Pessoal, bieletinha sem mistério, né? Aqui, essa aqui, ó, só vai ter a Allen 5 aqui, ó, não vai ter aquele encaixe para 17. Vai colocar ali, vai segurar com a... Vou levantar um pouco mais. Vai colocar ali, vai segurar com a Allen 5. Ó. E vai apertar, quando firmar bem, apertou bem lá, firmou, já era. Lá embaixo é a mesma coisa.
E deixa eu ir lá olhar a máquina de retífica que parou de funcionar. Que eu tô cobrando escanteio e correndo para cabecear hoje. Vamos lá, vamos apertar pelo menos a de cima aqui. Depois a de baixo lá é a mesma coisa. Para daí o vídeo não ficar muito longo, né? Se bem que se tu quiser aprender, tu vai ter que dispor um tempo da tua vida, não adianta. Comprar pra mim uma catraquinha. Ó, apertou bem, já era. Ó, pessoal, chegou a barra axial nova. Essa aqui tem encaixe para chave, ó. Deve ser uma 32, eu acho que vai aqui. Essa outra não tem, ó, a original. Então vamos colocar na ferramenta ela aqui, ó. Ó, coloquei a barrinha ali, agora é só apertar aqui os dois parafusos. Depois eu quero comprar com a da Raven, mais prática, né? Raven é top pra ferramenta. Ah, tava esquecendo de falar sobre outra coisa aqui. Ó, pessoal, tem esse batente, ó, de plástico, ó, tem que colocar aqui na barra, ó, originalzinho. Isso aqui, quando tu esterçar todo o volante, ele vai fazer com que não dê um estouro, né? Pode até colocar lá já, porque ele é cortado, né? É o momento que eu coloco, no momento que eu levar para lá, a barra já vai, a axial já vai encaixar ali certinho. Eu torci o volante para lá, eu acho. Ele ficou pegando na barra. Vou acertar para cá um pouco. Ficou bem no caminho da ferramenta do fone. Ah, o que estoura essas barras axiais? É desgaste natural, né? E o outro defeito que eu notei ali, o mecânico não botou a braçadeira da coifa do setor. Entrou água. Porque tá apertado. Daí aqui, ó, essa ferramenta tem um buraco aqui, né? Daqui eu coloco um caninho ali e aperta. Entendeu? Deixa eu mostrar aqui como que é. Ó, um bracinho aqui, um cabinho de força, ó. Apertou firme, tá bom. Não é aquele aperto pra tirar a água. Aquele anelzinho eu já puxo pra cá agora e já fica encaixadinho lá certinho. Olha lá, tá certinho, ó. Por isso que eu falei que o parafuso não pode ser muito comprido, galera. Se for construir uma disso aqui, ó, tem que ser uns parafusos bem fortes de aço, né? Um aço bem forte e curtinho ali. Certinho.
Eu limpei a coxa por dentro, tirei a umidade que ela tinha ali. Depois tem que colocar umas abraçadeiras bem firmes aqui. Ah, Silvio, como é que faz para não ficar tão desalinhado o carro depois que é feito isso aí? Então, pessoal, como é que eu faço? Ó? Vou colocar a porta no lugar, tá? Quando eu tiro o terminal da direção, eu conto as roscas. Eu conto as voltas, quantas que saiu dali. Deu 16 voltas, eu anotei ali, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 voltas até agora. Vou tocar um pouco mais aqui que não foi com a mão. onze, 12, 13, 14, 15, ó, 16 voltas. Vai ficar mais ou menos onde estava antes. Como eu não tenho geometria aqui, ó, vai chegar até a geometria sem estar derrando pneu. Não vai ficar gritando pneu. E agora eu tenho que comprar a bacideira para botar aqui, ó, e uma outra para colocar lá. Se for colocar aquela cinta plástica, tem que ser aquela bem larga, porque ela aperta bem. Porque se isso aqui não ficar bem apertado, ó, entra água aqui para dentro, ó, estoura o setor e estoura a barra axial. Tem que se atentar a esses detalhes pequenos aí, que é a vida útil, diminui a vida útil do setor e a vida útil da barra axial sem a braçadeira correta aqui, ó, ou essa coisa aqui rasgada, tá, galera? Depois é só colocar aqui, né? Eu vou deixar pronto essa parte para não ficar dando para vocês, tá? Aqui já vou apertar agora. Podia apertar depois, mas depois vai ficar com dúvida, senão ficar com dúvida. Ó, já apertei aqui. Já vamos apertar aqui também. A máquina, quando começa a chegar no final, lá na lente, vai dar um barulho chato. Aí também um parafuso não precisa apertar muito essa ponteira aí, a ponto de danificar o montante aqui, né? Colocou ali, apertou firme, já era. 18. Apertou firme, já era. E a máquina aperta bem aquela máquina, né? Depois é só apertar essa bilhetinha aqui embaixo e deu. E colocar as abraçadeiras aqui, né? Depois eu vou colocar.